Glória, Paranaguá, Paraná. Estou aqui hoje mais uma realizar mais uma videoaula. Né? Esse é um trabalho que nós fazemos pela Secretaria Municipal de Cultura e Turismo de Paranaguá. Né? Essas aulas são referentes ao trabalho presencial que estávamos fazendo, né, com a capoeira Angola, e acabamos tendo que paralisar pelo motivo da pandemia. Então, nós estamos fazendo agora essa videoaula. Ela está sendo colocada, postada no YouTube, né, na hashtag Capoeira na Tela, e também na página da Secretaria Municipal de Cultura do Paranaguá. Essas aulas são bem interessantes, né? São praticamente iguais à que nós fazemos de maneira presencial. Então, com a vantagem, claro, né, que as pessoas podem acessar a hora que quiser, rever, né, quantas vezes quiser. Então, isso é bem interessante. Essas aulas, elas têm uma didática bem própria, né, que a... Nós estamos trabalhando assim numa didática por causa do público que nós temos, que são desde iniciantes, né, pessoas que nunca fizeram capoeira, principalmente capoeira Angola, né, estão em suas casas, e como nós já temos os alunos, principalmente os alunos das escolas fazendo, que fazem capoeira conosco, né, então acontece da família inteira fazer. Então, por isso tem essa didática, né, toda com esse cuidado dos movimentos iniciais, os movimentos bem explicados. Vocês vão notar nos vídeos que a gente realmente esmiuça toda a movimentação, né, para que fiquem menos dúvidas possível. Tá? Então, está ficando bem bacana essas aulas. Todo mundo está conseguindo fazer, né? Quem tiver alguma dificuldade, nós estamos fazendo monitoria dessas aulas, também pelo YouTube, né? Terça, quarta e quinta, a partir das 4 horas, nós estamos fazendo essa monitoria, tá? Pelo hashtag lá, Capoeira na Tela, também pela página da Secretaria Municipal de Cultura. Nós estamos lá, qualquer dúvida é só buscar a gente lá, a gente consegue sanar essas dúvidas aí, tá bom? Então, vocês vão ver como está bem, bem fácil, a primeira aula, né? Então é tudo gradativo, nós podemos, começamos com os momentos mais básicos, né, e vamos aumentando o grau de dificuldade, né, aproveitando já o conhecimento e vamos avançando. Então, interessante. Assistir desde a primeira aula, fazer desde a primeira aula, né, quem está, principalmente quem está iniciando, para a gente poder seguir o treinamento, tá bom? Então está bem, bem tranquilo mesmo. Beleza? Então, vamos lá. Vamos fazer uma aula hoje, espero que vocês gostem. Né? Toda semana estamos aí postando uma aula nova, tá bom? Valeu, galera.
eu vou fazer mais aquela movimentação, tá? É, essas videoaulas, elas estão sendo assim, está sendo gradual, né? Coisa vai ser uma aprendizagem gradativa. Então, cada dia, cada aula, né, que você vem fazendo, você vai ter uma evolução, né? E nós partimos dessa evolução, né, para seguir as próximas aulas. Então, por isso que é tão importante ver as aulas anteriores para a gente poder seguir em frente e não ter dificuldade. Porque, por exemplo, a pessoa nunca fez um rabo de arraia, está lá nas primeiras aulas, né? Nunca fez uma troca ali para fazer a ginga de base. Aí, se você não sabe, ou está com alguma dificuldade, não entendeu bem, e você já chegar do meio para frente, né? De repente você queimou alguma etapa que pode, de repente, dificultar, né? Então, por isso que é tão interessante. Eu sei que a pessoa fica ansiosa de pegar sempre para frente, já chegar lá no ponto que ela vai virar mestre, né? Brincadeira. Mas, então, é interessante você sempre seguir o passo certinho. Vai lá, treina, vê uma, duas, três, quantas vezes for necessário, realmente treine o que está lá, faça mais vezes, né? Isso aí só vai ser bom para você, que vai facilitar o que vem pela frente, entendeu? Então use isso como uma brincadeira, como uma diversão mesmo, né? Que você está brincando e vai progredindo, tá bom? Então, vamos lá? Qualquer coisa, só procurar lá, nós estamos fazendo uma monitoria das aulas, né? Essa monitoria está no YouTube também, nós fazemos online, tá? Qualquer coisa, terça, quarta e quinta, a partir das 16 horas, estamos no YouTube, tirando essas dúvidas. Vai lá no hashtag Capoeira na Tela ou na página da Secretaria Municipal de Esporte e Turismo de Paranaguá, que também estamos lá ao vivo, tá bom? Então, qualquer coisa é só procurar. Qualquer coisa também no Face lá, Mestre Walter, W, também podemos fazer algumas coisas, entrar em contato e discutir algumas coisas, algumas dificuldades, qualquer coisa assim, tá bom? Qualquer dúvida, estamos aí, beleza? Então, vamos lá. Thank you.
Deixa eu cortar na minha cabeça. E a outra só vai negar o corpo. É que acontece muito, é muito normal isso, muito comum acontecer no jogo, essa situação. Você está próximo, vem um movimento, às vezes você não precisa nem fazer esquiva, basta você negar o corpo que você já saiu do movimento, que é isso que vocês vão fazer, certo?
ter combinado certinho. Quando veio a chapa, só saiu para trás. Desceu negativa, fugindo do rabo de raio. E aí saiu no rolê. Então uma coisa que tem que treinar bastante, dá para treinar um pouquinho mais alto, né? dá para baixar um pouco mais. Então é bem fácil, mas tem que prestar atenção no tempo do movimento. Então o movimento vai chegando, já saiu na negativa. Aí, quer dizer, poderia ter várias saídas, né? Poderia fazer entrando, poderia fazer outro rabo de raia, qualquer movimento. Só que elas fizeram assim, desceu, quando enganou, né, que ia terminar um rabo de raia, mas não termina, ficava no meio e já vem com a chapa de costa. Aí a pessoa tem que sair rápido para fora. Beleza? Mais um pouquinho. Thank you.
videoaula para a Secretaria Municipal de Cultura e Turismo. É o nosso projeto Capoeira na Sua Tela. E hoje é 20 de novembro, Dia da Consciência Negra. Então não podemos deixar passar essa data sem acrescentar algo que tem a ver com a capoeira, tem a ver tudo com a nossa luta também. Porque assim, a capoeira ela é um símbolo de resistência negra. Ela apareceu, foi criada pelos escravizados para justamente a resistência. Ao passar de todos esses anos, ela se mantém em pé devido à sua resistência, que não é apenas uma arte corporal, ela é mais, ela é cultural, por isso ela se mantém em pé. Então, nós temos que também entender essa resistência para poder entender a capoeira, porque senão ela perde o sentido, na maneira, né, no sentido mais amplo mesmo da palavra. Então nós precisamos entender um pouquinho essa luta, um pouquinho o que ela ainda resiste, em cima do que ela ainda resiste. Por isso nós vamos fazer essa conversa, porque só trouxe essa temática para vocês aqui, que só essa conversa vai fazer a pessoa entender um pouquinho mais, né, o porquê de estar aqui na capoeira. Bom, como eu disse, a capoeira ela veio, né, junto com os africanos, digamos assim, mas desenvolveu-se aqui no Brasil como nós conhecemos ela. Ela foi e é muito importante para a nossa luta. Ela não deixou as coisas nunca cair no esquecimento. Então nós precisamos observar todos esses pontos. A capoeira, ela teve épocas que ela foi proibida. Ela, na verdade, ela serviu para várias outras utilidades, mas sempre como resistência. E como eu estava falando, teve uma época que ela até proibida foi, depois foi liberada. Então a capoeira ela é usada de diversas formas, até mesmo para ela se manter. Ela precisa dessa maneira, é como se fosse a água passando, contornando as pedras. Então ela precisa sim ter toda essa mobilidade. Então ela nunca seguiu aquele caminho reto, mas ela seguiu sempre como resistência. Nos dias de hoje, ela está sendo mais exigida do que antes, me parece. Porque há uma pressão muito forte de tirar essa característica negra da capoeira. Então, essa tentativa de embranquecer a capoeira é mais uma resistência, mais uma luta que nós estamos
travando. A capoeira hoje, ela tem muitos infiltrados que desejam, às vezes até de maneira inconsequente, derrubar a capoeira, sem observar que a capoeira, ela tem suas origens, ela tem sua ancestralidade, ela tem o seu passado. E qual seria o correto? O correto seria você manter esse pensamento, essa direção, essa essência da capoeira. Muitos perderam a vida defendendo a capoeira, muitos passaram a vida levando a capoeira para que ela chegasse até os dias de hoje. Então a gente vê às vezes algumas pessoas tentando mudar a capoeira sem ter vivido nada em relação ao que a capoeira já viveu. Então, com uma vivência mínima, de menos esforço possível, hoje tentam embranquecer a capoeira, tentando mudá-la, tentando deixar ela aceita em alguns lugares. Isso é preocupante, porque nessa fase de tentar deixar a capoeira aceita, muitos fundamentos, tradições, histórias, ancestralidade têm que ser podadas. Então imagina que uma capoeira que inventaram aí, a capoeira gospel, a capoeira de Jesus, que é para evangelizar. Ó, ótimo! Só que se a capoeira, como tudo que é do negro, é demonizado. Então, tira-se canto, tira-se rituais, tira-se várias coisas que ela vem lá de trás, que foi deixada para nós. Aí chegam pessoas se achando no direito de se tirar um instrumento do ritual da capoeira, se tirar uma música, modificar uma música, modificar alguma coisa, tá? Então eu pergunto assim, né? Quem é essa pessoa na ordem do dia para ter essa cara de pau, esse desplante de tentar mexer numa arte tão rica? Mas a gente sabe qual é o motivo. O motivo simplesmente é que, como eu falei, tudo que é do negro é demonizado. Então, quer dizer, a religião de matrizes africanas que vieram lá de trás, junto com os negros que foram escravizados, também é demonizada, sem sequer entender, né? Existem religiões que se fundaram para combater as religiões afros, sem entender o que é, simplesmente faz-se uma caricatura, né, da religião e acabam trabalhando em cima de uma forma totalmente preconceituosa e racista, apenas para tirar a identidade do negro. Então, o negro, para ele ser bom, ele tem que deixar todas as suas raízes para trás, para ser aceito. Como se ele fosse mudar de cor. Está aí, né? São várias, várias pesquisas que mostram o quanto o negro sofre mais do que os brancos, seja na violência, seja na parte econômica, em várias outras coisas,
o negro sofre muito mais. Se o pobre branco sofre, pode ter certeza que o pobre preto sofre muito mais. Então, a capoeira, ela te dá essa ideia do que você é e o que estão fazendo conosco. Então, você sabendo disso, que a capoeira tem ancestralidade, que a capoeira é uma coisa de preto, porque ela veio dos pretos. Todo mundo pode fazer? Todo mundo pode fazer, deve fazer. Mas ela é algo criado por pretos. E esses pretos, né, tiveram sua história. E a capoeira foi criada em cima dessas histórias. Ela viveu, ela veio por cima, embolado, nessas histórias. Então, quando se fala, tira a legitimidade da luta do preto, estamos tirando também a da capoeira. Então, não tem como você dizer que leva a capoeira a sério se você não leva a luta do preto a sério. Se você não combate o racismo, se você não exige medidas de ações afirmativas para que a igualdade chegue ou se aproxime, então não adianta tocar berimbau e não conhecer a luta do preto, não ser a favor da luta do preto. Nós precisamos sim nos unir e entender e respeitar essa luta. Então a capoeira tem tudo a ver com essa data, data da consciência negra, pois é a data que nós vamos parar e refletir sobre isso, sobre o quanto as pessoas estão fazendo ou deixando de fazer. Porque ela depende disso para ser entendida e para seguir à frente de uma maneira certa. Porque se o capoeira não aceita que existe racismo e o preto e a capoeira sofrem racismo, ou pior, quer tentar deixar a capoeira branca para dizer que ela não vai sofrer racismo, que é uma imbecilidade, já posso falar assim, porque não é porque uma pessoa deixa de fazer coisas que são pertinentes ao preto que você vai se tornar branco, que as pessoas vão te ler como branco. Isso não existe. Então, não adianta, se você não assumir sua negritude, a negritude da capoeira, e fazer com que ela seja respeitada do jeito que ela é, está prestando um grande desserviço para a capoeira e para a ancestralidade. Então, nós precisamos atentar para essas coisas. Bom, temos também, quando a gente fala em capoeira, nós temos que prestar atenção o que afeta tanto a capoeira. Por que que hoje muitas pessoas não fazem a capoeira? Veja assim, são motivos que o próprio desconhecimento e também preconceito, por ela vir uma, ser uma coisa de preto. Então é muito difícil, às vezes, trazer pessoas para a capoeira por esse motivo. Pessoas, para não sofrer, não passar por isso,
elas preferem outras artes, fazer outras atividades, do que conhecer a capoeira, por a capoeira ser algo de preto. Até o próprio negro, às vezes, para evitar tanta hostilidade que existe no racismo, ele procura, né, não se identificar. É muito comum o negro não querer se identificar, ter essa identidade negra, porque é muito pesado. Só quem tem a pele preta sabe quanto é sofrido, quanto recebe de ataques, de forças negativas, ser preto nesse país, por causa do racismo estrutural. Que nós temos que conhecer o racismo estrutural, entender que isso não é de hoje, que as pessoas praticam o racismo mesmo sem saber. Muitos falam, eu não sou racista. Só que entendendo o racismo como injúria racial. Você pode não cometer injúria, tratar mal, xingar, mas está cometendo racismo em várias situações. Eu falo assim, né? E como é que você consegue ver se você é racista? É muito fácil. Veja, quantos amigos brancos você tem? Quantos amigos negros você tem? Os lugares que você convive, tem mais branco ou mais negro? Você consome coisas dos empreendedores brancos ou dos empreendedores negros? É igual? É numa medida equilibrada? Não é. Seus professores, seus amigos são mais brancos? Você tem mais amigos brancos ou mais amigos negros? É, o negro é legal, é bacana, é amigo. Só que você prefere quem? O branco. Então, essas coisas aí acabam sendo um termômetro para a gente saber o quanto a gente é racista. Então, isso é ser racista também. Não é apenas aquele que chama o negro de macaco. Quando você começa a escolher alguém ou achar que fulano, por ter o cabelo liso, é mais bonito, que o negro fica mais bonito quando se assemelha ao branco, no cabelo, na roupa, no seu jeito, está sendo racista. Sem querer, está sendo racista. E o racismo é muito preocupante porque, assim, ele afeta todos, tanto ao branco como ao preto. O branco provoca o racismo. O preto, ele recebe a carga do racismo e, principalmente, mexendo na sua autoestima. Baixa sua autoestima. Porque é tão comum, você já começa lá na infância. Tudo que é belo, a princesa, o príncipe, a pessoa da televisão, a pessoa da novela, os protagonistas das novelas, porque tem preto. Mas quem são os protagonistas? Agora, hoje está melhor. Com as ações afirmativas, algumas coisas mudaram, né, através das cotas. Mas, algum tempo atrás, não era assim. Então, você olhava ali, quem são os protagonistas das novelas, dos filmes? Eram brancos. E a pessoa, não se achando naquele padrão de beleza ali,
onde a boneca é branca, onde o príncipe é branco, vem um cavalo branco, ela não se identifica. Até inconscientemente ela vai dizer, poxa vida, eu não sou igual a elas. Então quer dizer o quê? Que eu não sou bonito. E essa aí vem se perpetuando, esse clima de inferioridade, sim, de incapacidade. Porque ele chega, os médicos, branco. Claro que agora, com a mudança que teve dos anos para cá, com várias políticas, mudou muita coisa. Mas ainda é pouco. Vai, entra na universidade, quem são os professores? Tem lá, entre 15 professores, dois negros. Então, quer dizer, tudo isso influencia psiquicamente no negro, de uma maneira psicológica, ele vai sentir esse efeito. Ele sente, porque não se vê representado. Então, isso aí a gente tem que observar onde o racismo estrutural chega. O racismo estrutural está em todos os lugares. Precisamos conhecer, saber o que é o racismo estrutural e aonde ele está. Porque a elite não quer o negro, porque ela também está inserida, na verdade, ela criou o racismo. Então, ela não quer o negro em algumas posições. O negro tem que estar, como diz, no seu lugar de inferioridade. Então, a gente tem que começar a observar e apontar isso. Nós, negros, temos que começar a pôr o dedo na ferida. E os brancos têm que desconstruir o racismo, já que foram eles que construíram. Se eu sou machista, a mulher pode apontar, você é machista, você faz isso. Mas quem tem que deixar de ser machista sou eu. Quem tem que passar a respeitar a mulher, os seus direitos, a sua igualdade, sou eu. Se eu não quiser, ela não vai conseguir. Mesma coisa com o racismo. A gente pode apontar, pode mostrar. Então, por isso que tem essa consciência, Dia da Consciência Negra, exatamente para isso. As pessoas não entendem o que é o Dia da Consciência Negra. É realmente mostrar, apontar para os brancos onde estão sendo racistas. Porque você tem que entender o porquê do racismo. A gente sabe que é para manter no seu privilégio. Enquanto uns têm privilégio, esse privilégio é tirado dos demais. Então a gente tem que conscientizar que temos que dividir essa conta. Vamos lá? Então. Eu vim de lá, eu sou afro-brasileira. Te libertar, o meu nome é capoeira. Eu vim de lá, eu sou afro-brasileira. Te libertar, o meu nome é capoeira. Aqui cheguei, entre congos e angolas, nos terreiros e nas matas, na terra dos quilombos. Eu vim de lá, eu vim de lá, eu sou afro-brasileira. Te libertar, o meu nome é capoeira. Sou das senzalas, engenhos canaviais, resistência de um povo e o saber dos ancestrais. Eu vim de lá, eu vim de lá, eu sou afro-brasileira.
te libertar. O meu nome é capoeira. Te acompanhei nas lavouras do Senhor, sob o sol que castigava e o chicote do feitor. Eu vim de lá, eu vim de lá. Eu sou afro-brasileira. Te libertar, o meu nome é capoeira. Te libertei das correntes da maldade, numa fuga pros quilombos, em busca de liberdade. Eu vim de lá, eu vim de lá. Eu sou afro-brasileira. Te libertar, o meu nome é capoeira. Nas emboscadas e nos golpes que eu dou, assim captando o mato, foi saber quem é que eu sou. Eu vim de lá, eu vim de lá. Eu sou afro-brasileira. Te libertar, o meu nome é capoeira. Eu sou o céu com estrelas a brilhar, uma luz no horizonte, no infinito do mar. Eu vim de lá, eu vim de lá. Eu sou afro-brasileira. Te libertar, o meu nome é capoeira. E hoje em dia sigo com muita alegria, viajando pelo mundo, levando sabedoria. Eu vim de lá, eu vim de lá. Eu sou afro-brasileira. Te libertar, o meu nome é capoeira. Eu vim de lá, eu vim de lá. Eu sou afro-brasileira. Te libertar.